seu Paulo? Eu encontrei um gato morto em cima da mesa do meu escritório. Gato morto? Eu não sei como é que esse bicho veio parar aqui não, hein? E morto ainda. Você não vai almoçar? Não, e você? Não tô com fome. Nem eu. A lixeira tá aberta? Sempre aberta. Eu vi que vocês não desceram para almoçar hoje. A Clara perguntou por você. Sério? Vai lá. Clara? Desculpa. Eu não sei o que está acontecendo. Eu tô tão confusa. Tem alguma coisa muito ruim acontecendo comigo. Nem sei porque eu tô chorando. Foi só um ataque. Sabe, Paulo, é uma vontade, sabe? Uma vontade de... Ah, deixa pra lá. Olha,
Não precisa dizer nada, não. Ninguém precisa saber o que é. Todo mundo tem desejos, vontades que não conta pra ninguém. Todo mundo. Eu vou descer com o lixo. Já são quase 5. Eu já tô indo, tá? Tá bom. Até amanhã.